É bem pertinho de Melbourne, em Bells Beach, que acontece a segunda etapa do ano do Campeonato Mundial de Surf. E a gente recebeu um convite muito legal da Débora e do Fábio para vir acompanhar algumas das baterias desse campeonato, dessa segunda etapa do campeonato. É, Fábio é fã de surf há muito tempo e surfa também, né, Fábio? Surfo também. Ali onde a gente mora é mais perto do outro lado da costa de Melbourne, Mornington Península. Mas aqui as ondas são melhores, aqui onde é disputado o campeonato todo ano na Páscoa. É sempre nessa época do ano que acontece o campeonato de Bells. Acompanhar campeonato foi uma coisa recente, foi a partir do ano passado, influenciada pelo Fábio e os amigos dele. Eu comecei a acompanhar todos os campeonatos que rolam pelo mundo. E esse ano a gente teve, nossa, esse presente de estar aqui nessa época. E ontem a gente já passou por aqui, foi muito bacana. E hoje com certeza vai ser melhor ainda. Então vamos ver como é que tá Bells Beach hoje. Estamos quase chegando lá. Daqui a pouco a gente volta lá direto da praia. Chegamos aqui na arquibancada para ter um visual legal. A Débora, no caminho, acabou de encontrar o Mick Fanning, que é australiano, tricampeão mundial. Ele estava passando despercebido, mas você chamou ele para tirar uma selfie, né? Ai, não tem como deixar passar, né? Eu sou muito fã dele, do Kelly Slater, que são as lendas ainda praticantes do surf. E é muito bacana você ter esse contato e ver o cara de perto. É, não dá pra deixar passar. E ontem vocês encontraram o Kelly Slater, né? Como é que foi? É, foi isso aí. Aqui é legal que o pessoal ele fica muito perto da gente. Agora o Mick Fanning passando ali de moletom, nem dava pra ver que era ele. Pois é. Mas ontem, quando o Kelly Slater saiu da água também, ele parou, deu atenção pra um monte de gente que tava na praia, assinou a camiseta de todo mundo. Aí consegui tirar uma foto também, foi muito massa. Pra areia, onde o pessoal fica sentado assistindo as baterias. O Igor Lidantas tá no mar agora e o Jackson André acabou de passar aqui, tá se preparando pra última bateria do round 1. Daqui a pouco deve começar o round 2, a gente vai continuar acompanhando, mas o interessante é que além dos brasileiros que estão no campeonato, tem os brasileiros que estão aqui assistindo. A gente vê várias bandeiras do Brasil por aqui. Você gosta de surf? O que que tá achando aqui do campeonato? Eu tô gostando bastante, já tô mais envolvido com surf, tô gostando, tô aqui pra apoiar todos. Torcendo pros brasileiros. E pra alguns australianos também. Ah, então tá bom. Você gosta de surf? Eu sou fanático, vivo surf, respiro surf, ela tá começando agora aí. É bem legal assistir e eu não entendo nada, ele tá me explicando tudo aqui. Vai me ver ele surfando, você acha bonito, né? Eles fazem umas coisas muito legais ali. E bem difíceis. E é legal tá aqui, assistindo daqui, em vez de estar na TV. Pra quem você tá torcendo? Quem que você curte mais? Meu, tô torcendo, lógico, pro Medina aí, Mineiro. Os caras tão quebrando e se Deus quiser vão ser campeão esse ano de novo aí. Mais um título pro Brasil. É a primeira vez que vocês acompanham uma etapa do Campeonato Mundial? É, primeira vez. Ao vivo sim, né? Pô, muito da hora, meu. São vários brasileiros que estão aqui nessa etapa, né? Mas você tá torcendo pra algum especial? Ah, torço pra todos, especialmente pro Medina, claro. Vocês devem continuar por aqui acompanhando hoje, como é que é? Sim, acompanhar todos os dias. Brasil! Igoli, fala com a gente rapidinho. Só dá um oi para os brasileiros. Tem muita galera aqui do Brasil torcendo por vocês todos. É legal ter esse pessoal aqui. E essa receptividade também dos australianos. Com certeza. É muito bom ter os brasileiros aqui torcendo pela gente. E a galerinha toda aí, tipo meninos australianos também. Tem vários brasileiros aqui.
Então é muito bom, estou muito feliz de ter passado. Legal, boa sorte para você, a gente está na torcida. Tá bom, obrigado. Esbarramos aqui com o mineirinho, Adriano de Souza, campeão mundial do ano passado. Nessa etapa foi muito bem também no ano passado, nessa segunda etapa, né? Como é que é para você estar aqui de novo? E tem muito brasileiro aqui, tem uma torcida muito legal, né? Para os brasileiros que estão aqui. É verdade, aqui é um lugar muito bom, principalmente, né? Sempre tem a torcida brasileira. É, a gente tem um bom histórico no campeonato, a gente já venceu. Então, está sendo uma motivação a mais, né, de todos os brasileiros que estão na prova, né, de erguer mais uma vez esse sino e levar esse tão sonhado troféu para casa. E é legal, tem toda uma geração acompanhando vocês, né, o surf está crescendo no Brasil, isso deve ser muito gratificante para vocês que estão ali na ponta, que são exemplo para muita gente, né? É, com certeza, hoje a gente vive um nível máximo, né, do surf mundial. Então a gente acaba sendo referência, né, para muita gente, para muitas crianças que um dia pretende estar aqui. Então a gente tenta deixar um legado, um caminho mais correto, mais concreto, para que eles, quando chegarem aqui, tenham uma facilidade a mais do que a gente tem hoje. Legal, boa sorte, muito obrigada e parabéns pelo trabalho aí. Obrigado, gente, tchau, tchau. E a gente encerra esse dia aqui na segunda etapa do Campeonato Mundial de Surf de 2016 em Bells Beach, na costa sudeste da Austrália. E, gente, obrigada mais uma vez pelo convite que vocês me fizeram, porque eu consegui sentir aquele clima legal que vocês falaram. E os surfistas fazendo muito bonito, né? Muito legal de ver de perto. É, bem legal mesmo. Hoje teve mais gente que ontem, bastante criança. A criançada fica louca com surfista, eles são super atenciosos. Eu admiro vários surfistas, tem vários caras, Medina, o Kelly, o Mick Fanny, mineiro, vários caras que são muito bons. De uma maneira geral, eu sempre torço pros brasileiros, qualquer um que seja, que os caras se dêem bem na água. Eu acho que eles se representam muito bem, nossa nação aí. É. E quem tá em Melbourne não pode deixar de vir no campeonato, que acontece todo ano, e que é muito legal, vale a pena. Se não der esse ano, que seja no ano que vem, que o Brasil esteja sempre presente com cada vez mais surfistas, né? Obrigada, gente, valeu!